Jesus queira me livrar de esporte ou de terra, e não deixe eu ir pra o inferno assistir o jogo lá. Jesus queira me livrar de esporte ou de terno, não deixe eu ir pra o inferno assistir o jogo lá. E Deus me livre de eu ir lá. O futebol no inferno está grande a confusão, vai ver a melhor de três pra ver quem é campeão. O time do Satanás ou o quadro de Lampião. Deus me livre de eu ir lá. Lampião ganhou um turno, Satanás outro também. Domingo que se passou, empataram 100-100. Agora a melhor de três vai ser domingo que vem. Deus me livre de eu ir lá. Nas profundas do inferno, onde a gente vê o mó 2, 3, 4 mil diabo, a conversa é uma só. Os torcedores falando o assunto de futebol. Deus me livre de eu ir lá. A torcida do inferno diz que o jogo está perdido porque Lucifer não joga. Acerte o seu aí, que eu arredondo o meu aqui. Está valente! Futebol, mulher e rock and roll, meu Deus, como isso é bom! Futebol, mulher e rock and roll, meu Deus, como isso é bom! Foi no lance! Tá no sangue, tá na raça, tá no coração. Pede a bola, ergue a taça, sente a vibração. Se ela pinta na área, toda cheia de graça, eu vi o caminhão e profano a bagaça. Eu dou um cutuco e ela rola gostoso, a galera se inflama e eu cutuco de novo. Confira comigo no replay! Eita, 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 brasileiro quer futebol, mulher e rock and roll. Meu Deus, como isso é bom! Pelo amor de Deus, Futebol. O indivíduo tá confundido e o supervisor com crise anda muito aborrecido. Deus me livre de eu ir lá. O jogo era quarta-feira, porém Lampião não quis. Além disso, ele só faz o que